Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, e hoje aqui pra mostrar pra vocês mais um trailer de um dos melhores jogos da história dos fliperamas, que vai sair aí um remake para o Nintendo Switch, é o House of the Dead. Já tinha sido anunciado um tempo atrás, mas não tinha saído muita coisa desde então, mas agora temos aí um trailer novo com muitas imagens e parece estar sensacional. Pra quem não tá ligado, o que é House of the Dead é um daqueles jogos de fliperama que você pega a arminha, sabe? Que você mira na tela e você atira nos, no caso desse jogo, zumbis e monstros que estão ali atacando as pessoas inocentes e te atacando. E você vai passando, chama Rail Shooter, né? Que você não controla o personagem, a câmera mexe sozinha, pá. Você só controla a mira da arma realmente e mira onde você quiser na tela pra acertar os inimigos antes que eles te acertem. Então, é aquele tipo de jogo maravilhoso, é sensacional, é muito legal. É, e o House of the Dead é um dos mais clássicos, é um dos melhores disparado aí desse, é um que popularizou muito esse gênero, e ele é um jogo japonês, mas o que ele tenta simular um jogo, um filme B, sabe aquele filme ruim dos Estados Unidos, assim, que é bem zoado, é trash, né, que a galera chama, que, tipo, é ruim a dublagem, é ruim as falas, é tudo assim, ele é feito desse jeito de propósito, né, então ele é bem engraçado, além de ser um jogo divertido de você jogar com a gameplay dele, né, de você ir mirando, e ele tem várias coisas mirabolantes, vários demônios e monstros que você vai enfrentando durante o jogo, além de ter essa coisa do humor bem proeminente aí no jogo. Então, com certeza, é um que vale a pena você prestar atenção e pegar aí pro seu Switch, porque é legal que no Switch você vai ter aí a oportunidade de jogar como se fosse um jogo de arminha, né, cara? Mirando lá com os controlezinhos do Switch e mirando na tela pra você atirar onde você bem entender. Então, ele vai simular muito bem aquela experiência que você tinha ao jogar nos fliperamas, que é realmente o que faz com que o House of the Dead seja esse jogo tão divertido, né? Jogar no controle não chega nem perto aqui do que é essa diversão de você ter que mirar aí apontando na tela, né, cara? Então, é isso. Tá aí o trailer. É um trailer bem curtinho também, mas já mostra bem aquilo que a gente gosta no House of the Dead. Humor, gore e muito tiro na cabeça de zumbis. Então, é isso aí. Prepare-se que logo, logo vem aí House of the Dead. Daqui a pouco o pre-order já está aí aberto pra você fazer a pré-venda. E vai ter aonde? Na Joinville Games. Então, fica ligado pra você comprar lá. Então, por hoje era isso, eu vou ficando por aqui, não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação, não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também...